Segundo a Política Nacional de Resíduos Sólidos, a logística reversa é um instrumento de desenvolvimento econômico e social, caracterizado por um conjunto de ações, procedimentos e meios destinados a viabilizar a coleta e a restituição dos resíduos sólidos ao setor empresarial, para reaproveitamento em seu ciclo ou em outros ciclos produtivos, ou outra destinação final ambientalmente adequada. Por exemplo, uma bateria de celular é composta por várias substâncias químicas responsáveis pelo armazenamento de carga elétrica. Elas podem conter materiais como o cádmio, que é altamente nocivo ao meio ambiente e tóxico para humanos. Apesar de serem prejudiciais para a natureza e para a saúde, se reciclados, esses materiais têm valor comercial, pois podem ser reaproveitados em outras áreas. O mesmo vale para outros materiais que compõem o celular e até mesmo outros resíduos eletroeletrônicos, como ouro dos contatos ou plástico das carcaças. E ainda, segundo o Programa para o Meio Ambiente da ONU, PNUMA, a quantidade de lixo eletrônico descartado neste ano deve chegar a 50 milhões de toneladas. Só o Brasil já produz 1,4 milhões de toneladas de resíduo eletrônico. Deste total, estima-se que mais de 60% dos resíduos serão comercializados ilegalmente ou jogados de forma incorreta no lixo, ocasionando graves problemas ambientais e sanitários. Legalmente, a Lei 12.305, a Política Nacional de Resíduos Sólidos, é a responsável por gerenciar esses resíduos, porém, eles não são o foco principal. Quando gerenciados de forma correta, os resíduos devem ser encaminhados para a reciclagem, onde primeiramente serão desmontados e caracterizados de acordo com o material. Cada material recebe um tipo de transformação, dependendo da empresa que foram direcionados e do objetivo final que querem produzir. A carcaça dos produtos é triturada e separada por densidade. Os polímeros presentes nesse material após a reciclagem ainda apresentam satisfatória resistência mecânica. Quando sozinho, o vidro é 100% reciclável. Porém, o vidro de telas de celulares e computadores possui outros componentes como o chumbo e o arsênio. Logo, precisam passar por um processo de moagem e tratamento para depois ser transformado. Os materiais tóxicos são colocados em tanques para a devida destinação. As baterias e pilhas, depois de descontaminadas e em forma de pó, são encaminhadas para as indústrias de fogos de artifícios, pisos cerâmicos, tintas e vidros. Em São José dos Campos, existe uma cooperativa que age juntamente com a prefeitura da cidade e recebe resíduos eletrônicos que são destinados para o aterro da cidade, gerenciado pela Urban. Vamos ouvir agora o presidente da cooperativa Coopertec. Eu sou o presidente e administrador-geral da Coopertec. O processo aqui é somente descaracterização, desmontagem e descaracterização, separação de todas as peças, de todos os componentes, cabos, fios, placas. Caso a impressora é impressora e os tubos CRT são dos equipamentos que tem mais perigos, assim, tanto de corte como contaminação. As impressoras por causa de toners, os tubos de CRT pelo vidro, que pode se cortar e esse vidro contém chumbo, né, metais pesados, pode ser o corte é bastante perigoso, pode ter infecção bastante séria, contaminação. A gente recebe a coleta da pessoa ali de agenda de busca. A exposição a metais pesados, líquido, cobre, cádmio, maioria cancerígena. Na realidade é tudo que vai na tomada.
qualquer aparelho que vai na tomada, desde geladeira, qualquer coisa que vai na tomada é o que nós... Igual nós temos parceria lá, nós pegamos CTA, Ministério Público, Univap, então tem várias empresas.